le da más sensación extraña. Dali pra cá já deu energia. Cara, tem algo espiritual aqui nesse local? Eu peço uma comunicação aqui. É o Cadote que tá aqui agora. Se comunique. Vozes ali. Estranho. Não parou, acendeu todo o tempo ali. Eu vou deixar a câmera
ela parada um pouco aqui para ver se ela pega alguma manifestação de vulto, alguma coisa que possa passar pela frente da câmera, que às vezes pode captar. Lá dentro já deu para ver que tem sinal. É uma sensação muito estranha, agoniante, sufocante ali dentro ali. E aqui tem a guarita. A guarita que nunca acendeu com a dois. Esse pôr do sol já, galera. E aqui tem um colchão. Esse colchão sempre guarda energia. Bah, colchão bom, hein? Bah, super bom esse colchão, hein? Os caras vocês vão levar daqui a pouco. Ó. Deu sinal aí. Tem algo aí de energia nesse colchão? Acende esse aparelho. Caraca, mano. Aqui não acendeu nada, hein? Olha a lua lá, galera.